Seguinte, galera, segundo vídeo de hoje e tô voltando aqui do meu horário de almoço. E aquele procedimento padrão, tá? Desculpa aí o vento, porque litoral, né, velho? Então, sem a menor condição, vento é pra dedéu. Então, eu espero que o microfone aguente. Então, como vocês leram aí no título, eu estou aqui pra falar hoje. Hoje não, eu já fiz um vídeo hoje, então é o segundo vídeo de hoje. Nesse vídeo, a respeito do pescotapa do Ciro, que o Ciro deu no Arthur. Tá, pescotapa esse que foi muito engraçado. Foi o primeiro vídeo do Arthur que eu assisti mais de 3 vezes só pra ficar dando risada. Beleza. Mas beleza, vamos lá, vamos continuar. Tá. Então o que aconteceu? Tá rolando o Fórum da Liberdade. Hoje é terça-feira, ainda tá rolando, então eu posso falar isso. Tá, então estava rolando o Fórum da Liberdade, que é um fórum de liberais. E eles convidaram os presidenciáveis para discursar, tá? Não é um debate, mas é um ensaio de um debate, tal, aonde o Ciro fez um discurso muito bom. Eu achei uma falta de respeito tremenda aquela buzina, não só pro Ciro, mas para todos os candidatos. Eu achei uma falha da organização aí do evento. Beleza? Mas, né, deixa quieto. Beleza? Deixa que os próprios candidatos falem a respeito disso. Eu tô aqui pra falar do pescotapa. Beleza? Então, vamos lá, voltando. Na noite de segunda-feira, no final lá das apresentações, o Arthur colou no Ciro pra fazer algumas perguntas pra ele. Perguntas cabiciosas e tal. E o Ciro não gostou muito. A gente sabe que o Arthur gosta de provocar, ele provoca mesmo, ele falou que faz isso de propósito. Ele já fez vídeo falando isso, tá? Então ele provoca, e aí ele tomou um pescotapa. E aí ele foi pras redes sociais falar que ele foi agredido, e que não sei o que lá, foi fazer uma vitimização. Beleza? No primeiro vídeo que ele fez no Instagram, falando o que tinha acontecido, dava a impressão que, sei lá, o Ciro pegou ele, jogou no chão e socou ele até dizer chega, tá ligado? Aí o segundo vídeo ele postou e mostrou o que aconteceu. Foi as pessoas falam 2 pescotapa, tá? Mas foi só um. O primeiro foi um tapinha na nuca de... Ah, mano, isso aí você faz no seu colega, tá ligado? No amigo, no seu filho e tal. O segundo foi forte, tá? Não foi assim, caramba, foi pra deslocar o pescoço dele e tal. Mas foi forte, tá? Foi com a intenção de dar aquela presença aqui, ó. Não fala besteira que eu vou dar porrada em você, tá ligado? Foi engraçado. Porém, aí eu tenho que concordar com a galera da direita aí. Foi lamentável. Desculpa aí, Ciro, mas, mano, você não pode fazer isso. Tá, não pode. É, você é um presidenciável num ano de eleição. Qualquer coisinha que tu fizer, a galera vai cair matando em cima. Então não pode fazer isso. Beleza? Mas que lavou a alma de muita gente, lavou, cara. Foi muito engraçado. Beleza? Mas aí eu queria também bater no ponto aqui da vitimização que a galera da direita tá tendo, beleza? Então a galera começou a se vitimizar, falando que o Ciro agrediu. Não que não seja uma agressão, tá? É uma agressão. Mas beleza, mas pelo que estavam falando, tá, mano, parecia que, sei lá, tinha dado um soco no estômago do Arthur. E aí também teve o caso das comparações também, né, que essa galera da direita tá caçando. Por exemplo, eu vi um incidente lá que teve do rapaz que bateu a cabeça no caminhão. Também uma atitude, uma ação lamentável da galera de esquerda. Porém, foi sim um incidente, tá? Não foi, na minha humilde opinião, eu assisti o vídeo mais de várias vezes aí. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo só comentando isso. Não foi de propósito. O cara, eu escutei no Morning Show que o petista lá jogou o cara em cima do caminhão. Tipo, bateu a cabeça do cara em cima do caminhão. Tipo, como se dá a impressão, né, que o cara pegou a cabeça do cara com a mão e bateu no caminhão, tá ligado? Coisa que não aconteceu. E tem uma galera que tá comparando esse incidente com... Pera aí, vou passar um carro.
Eita! Tem uma galera comparando esse caso aí do caminhão com os tiros lá na caravana do Lula. Cara, não tem como você falar que atirar num ônibus é doloso, tá ligado? É sem intenção. Aí é meio tenso, né? E aí o cara tá comparando os dois, a galera da direita tá comparando esses dois eventos. É lamentável, cara. Quando o cara não tem argumento, ele se apega a qualquer coisa pra poder ficar falando groselhas. Beleza, galera? Chegando no trampo de novo. Aí, até a próxima aí, fui.